A articulação das mulheres do Cerrado surge fortalecida pelas nossas ancestrais e por compreender que nossos caminhos são como afluentes que desaguam. Mulheres são como águas, crescem quando se encontram. Unidas na nossa diversidade, afirmamos que o Cerrado brasileiro tem cara de mulher. Afirmamos a força e a importância das águas como bem comum. E anunciamos: ninguém vai morrer de sede nas margens dos nossos rios. Denunciamos as mazelas provocadas pelos grandes projetos de infraestrutura, pela expansão da mineração, pelo Mato Piba. Somos contra a estrangeirização das nossas terras e contra o agronegócio e sua lógica de produção baseada no uso de sementes transgênicas, agrotóxicos, latifúndio e monocultura. Repudiamos as queimadas criminosas, o desmatamento, a grilagem, os fundamentalismos que nos afetam cotidianamente. E reverberamos: território livre para viver. Acreditamos na semente, herança de nossos antepassados e sinal de reprodução da vida. Nós, mulheres do Cerrado, denunciamos todas as formas de violência que sofremos em nossos territórios, agudizadas na pandemia. Denunciamos também, junto com a violência patriarcal, o racismo como um sistema que afeta nossas vidas e nos violenta diariamente. Seja desrespeitando nossos corpos, seja discriminando nossas práticas ou desvalorizando nossas contribuições políticas e culturais. E bradamos: não existem territórios livres com corpos presos. É tempo de fazer ecoar as nossas resistências e existências. Valorizar nossos saberes e práticas, ampliando a visibilidade das mulheres enquanto guardiãs do Cerrado. Temos raízes profundas, sempre brotaremos mais fortes e vivas. As mulheres do Cerrado estão em pé e em luta.